Meus amigos, num dia chuvoso e muito frio de manhã, quando eu vinha das 12 até Angra do Heroísmo, marcava 9 graus. 9 graus hoje, dia 13 de dezembro, Natal está mesmo aí à porta, viemos até à Canada das Almas. Chama-se Gabriel Coelho, mas a verdade é que toda a gente o conhece por Gabriel Ferreira. Exatamente. Homem de trabalho, homem de filmagens, homem de filharmónica. É motivo de estarmos aqui durante, vá lá, uns 5, 10 minutos, saber um pouco mais daquilo que faz, neste momento com certeza que já está reformado, não é? Uhum. Para já foi serralheiro muitos anos no Santos e Matos. Exatamente. Como é que nasce? Serralheiro e serralheiro. Serralheiro. Fazíamos duas. Uhum. É o gosto pela madeira ou foi o que apareceu na altura? Não, era meu pai já era. Meu pai já era ferreiro, meu avô era ferreiro, meu pai era ferreiro e eu continuei. Continuou em serralheiro? Em serralheiro e ferreiro, exatamente. Em ferreiro. Quantos anos é que trabalhou no Santos e Matos? 32 anos. E para bastante. Chegou ao seu tempo de reforma, veio para a reforma, não é? Exatamente. A par de tudo isto, há sempre aquele gosto que nós temos, a par da nossa profissão, que eu chamo o nosso escape, que é necessário, pela música, pela filarmónica e pelas filmagens. Uhum. 40 anos de filmagem e quantos anos de música? Música, comecei com 11 anos em São Bartolomeu. Hoje está com 78. 78. Tive, também fui algumas vezes à fanfarra. Uhum. E tive na Terra Cheia também muito tempo. Portanto, 60 e tal anos de filarmónica. 66 anos. 66. Terra Cheia, uhum. Recreio. Recreio. Primeiro em São Bartolomeu. Primeiro São Bartolomeu. Com 11 anos. Bem cedo. Depois estive na Terra Cheia. Uhum. E na fanfarra. Ah, fanfarra operária. Também. Uhum. E depois pássaro. Tive 32 anos. Qual era o seu instrumento, Sr. Gabriel? Tocou caixa, bombo e tocou a bateria externa. Uhum. E agora era partilhado. É engraçado. Deixa eu pronto, porque a ideia também já não permite separar muito no... Sim, mas também às vezes por causa assim, a mulher fica lá sozinha. Uhum. E já sabe que doente. Exatamente. Não, fica sempre aquela preocupação, sim, não é? Uma pessoa está no iniciar sempre com uma ideia de como é que vai por quase. Exatamente. Como é que não vai. Há 40 anos que o senhor filma, como é que nasce o gosto pelas filmagens, porque é da nossa terra? Como é que eu tenho o gosto? Eu vi um tipo um dia a filmar. Sim. E disse, pá, isso deve ser uma coisa engraçada. Deve ser uma coisa engraçada. E eu comprei uma, apareceu umas máquinas na altura, umas câmaras, e eu comprei uma. Já fui com um bom dia. Uma câmara ainda custou 250 contos. Contos? Sim, era caro. Era caro. 250 contos. Na altura devia ter uns perto de 40 anos, não era 30 e tal, 40? É, mais ou menos. Foi filmando. Foi filmando, depois vem a filhar mão para as ilhas, entusiasmou-me e... E a partir daí nunca mais parou, ainda hoje em dia. É. O senhor tem ali um espólio de gravações que é uma coisa impressionante, desde cantorias. Tem muitas cantorias, muitas filharmónicas. Uhum. Todas as filharmónicas que eu vejo, eu gravo tudo. Gosta mesmo de filharmónica. Hoje em dia tem aqui o quartinho reservado ali com a sua aparelhagem, está tudo ali. Com os seus televisores. Exatamente. Ainda tem aquelas cassetes, muitos de vós, os mais novos então já não se lembram, aquelas cassetes que se metia no gravador de fita, tem os discos em vinil, tem os VHS que ele devagarinho e com muita paciência vai convertendo para o DVD e aliás alguns dos trabalhos que nós temos vindo a passar no canal das 12 já são aqui cedidos pelo Gabriel, que é o Gabriel Ferreira, que é mesmo assim que, pelo qual o conhecem. Hoje em dia, qual é o sabor que tem, por exemplo, ver uma gravação que o senhor fez há 20 ou 30 anos? É diferente, não é? É? Na altura que nós filmamos, no momento nós se calhar não damos valor daquilo que mais tarde as pessoas vão ver. Agora que se dá o valor. Uhum. Gravava e não dava grande valor, mas agora tem um grande valor, dá muito valor. Ver pessoas... Então as coisas antigas e muito mais valor ainda dá. Ver gente, por exemplo, que há 30 ou há, mesmo há 16 anos usavam uns bigode, outros barba, hoje em dia já completamente diferente, não é? A nossa fisionomia, como normal, vai-se alterando ao longo dos anos. Exatamente. Hoje em dia já não filma nada? Ou ainda pega numa maquinazinha de vez em quando? Por exemplo, vejo cá um filharmónico, vou, uma opção
várias coisas. E vai. E assim, coisas particulares, assim, uns anos, assim, uhum. Em casa, uma coisa assim por assim. O gosto está sempre lá, não é? Sempre, sempre, sempre. Sim, senhor. E um homem, que não é fácil um homem com 78 anos ainda continuar a ter este gosto, mas é uma coisa que já nasce de infância. Porque naquela altura, estávamos a conversar aqui outro dia, Gabriel, nem toda a gente tinha uma máquina de filmar. Não, não. Há 40 anos. Eu não tenho. Eu tinha, na altura, que eu tinha uma máquina de filmar e como é que eu dizia? Ia para as freguesias, não havia ninguém a filmar. Uhum. Não havia ninguém. Agora? Agora estou com outro. É um por cima do outro, não é? Móveis, é a GoPro, as máquinas de filmar. Daí os trabalhos que o Gabriel tem ali terem bastante valor, porque realmente há registros ali que só o Gabriel aqui os tem. Tem muita coisa ali que só eu aqui tenho. E agora vou passar muito das cassetes que tenho, vou passar para o DVD. Não tenho ideia de quantos VHS deve ter por ali? Não, nunca contou. Nunca contou. Mais de 100, não. É capaz. É capaz. Com duas ou três horas cada DVD, vocês façam a conta. Não, DVDs, cassetes, tem perto de 200. VHS, 200? E discos, e CDs, tem 200 e tal. É bastante. Não cheguei a contá-los todos, mas tenho. Tem porque há volta disso. Tem muitos ali sem capa ainda. Estou a perceber. Estão lá no celular, sem capa. Sem capa. Gabriel Coelho, Gabriel Ferreiro, Canada das Almas, é natural de que freguesia? São Bartolomeu. São Bartolomeu. Hoje foi motivo para virmos aqui à Canada das Almas e levarmos até vocês mais uma edição dos Filósofos da Terra. Um grande abraço. Muito obrigado, Gabriel. We'll be right back.